Fala aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Felipe em mais um vídeo aqui no canal Felipe MG. E voltamos aqui ao Traffic Rider, né? Tem várias pessoas aí curiosas saber como é que corta giro, né? No Traffic Rider. Bom, eu até ensinei aí naquele vídeo aí do aplicativo Hacker, né? E o aplicativozinho aí é com várias moedinhas douradas, muito dinheiro. Mas teve pessoal aí que não pegou, né, não viu o finalzinho ali, o teste, né, da moto. E aqui eu vou mostrar pra vocês, ó. A moto tá assim, ó, normal, tá? Vocês aceleram de boa, tá? E tá tudo normal, tá vendo? Só o que acontece, pra você cortar giro, você tem que fazer o seguinte, ó. Você pausa e vai fazer o seguinte aí, ó. Você vai aqui, ó, nas configurações. E aqui, ó, vai estar desse jeito aí, igual tá pra mim aqui, tá? Exceto a sensibilidade ali que eu já alterei isso, tá? Aqui onde tá alto aqui, ó, tá vendo? Gear aqui, você vai tirar do alto e vai pôr no manual, tá? Aqui, ó, manual. Daí você fecha, dá o play aqui e você vai ver que aparecem essas duas bolinhas aqui, ó. Olha só. Viu aí, ó? Essas duas bolinhas aqui o que são, né? É menos marcha, né? E mais marcha. Quando você apertar aqui, ó, mais marcha, você vai poder colocar a moto no máximo, entendeu? Aí, ó. Já se você diminuir, né? Você tiver em alta velocidade, você diminuir, ó, ela vai ficar cortando o giro, tá? Eu vou ficando por aqui, falou e até um próximo vídeo.